disparo. Chuta Messi. A Konami acrescentou eFootball ao nome, mas para os velhos fãs da saga será sempre o PES. E o novo nome realça a componente competitiva e online como uma forte aposta nos esportes, onde o seu eterno rival FIFA marca praticamente o panorama dos desportos eletrónicos. E faz todo o sentido, porque em termos de jogo propriamente dito, sobretudo com amigos no sofá, a série da Konami sempre foi mais autêntica e imprevisível, obviamente fechando os olhos às licenças. E por falar em licenças, apesar da marca FIFA significar à cabeça praticamente todo o espólio futebolístico, no que diz respeito aos nomes das equipas, aos jogadores e estádios, e claro, às competições, a Konami continua a correr atrás desse prejuízo e tem pregado algumas rasteiras ao seu rival. Este ano assegurou os direitos exclusivos da Juventus, incluindo imagens, estádio e equipamento, recebendo como bónus, claro, o nosso craque Cristiano Ronaldo. E dessa forma, junta ao espólio uma importante equipa, onde se incluem já emblemas como o Barcelona de Messi, o Manchester United do Bayern de Munique e outras equipas brasileiras como o Vasco da Gama, São Paulo e, claro, o Flamengo de Jorge Jesus, que embora não sejam exclusivas, adicionam muito valor a este novo jogo. E todas estas equipas podem já ser experimentadas na demonstração disponível para PC e consolas. Depois de jogar algumas partidas, é possível afirmar que esta edição de PES 2020 é lindíssima. Transpira-se futebol logo nos primeiros momentos que a câmara mostra o estádio a vibrar, destacando-se as bancadas do público produzidos com diferentes modelos 3D, salientando a sua variedade. E isso melhora com os modelos tridimensionais dos jogadores, que parecem fotorrealísticos dos atletas reais, o que tudo junto torna a experiência ainda mais emocionante. E isso é destacado sobretudo se tiverem a oportunidade de jogar numa televisão 4K com os efeitos de HDR ligados. É difícil fazer um julgamento geral de uma versão limitada a partidas amigáveis, tanto offline como online, mas nota-se uma nova postura mais agressiva da Konami para fazer frente à falta das licenças, que todos os anos limita a venda de muitas unidades para o seu rival FIFA. O famoso editor já está disponível na demo, nas versões PlayStation e PC, o que significa que os fãs já podem adiantar trabalho até ao lançamento do jogo em setembro, já que os dados da edição migram automaticamente da demo para a versão final. E ao todo estão disponíveis 6 ligas para os fãs do realismo começarem a trabalhar. Relativamente à demo, a jogabilidade pareceu particularmente mais acessível que os anos anteriores, no que diz respeito à rapidez com que se entra nas partidas e se começa a marcar golos. Obviamente que controlar uma Juventus ou um Barcelona, com alguns dos melhores jogadores mundiais, tudo parece ser mais fácil, mas há que realçar a fluidez do jogo, a procura das desmarcações e também a química entre os jogadores. É claro que sendo PES, há muita imprevisibilidade nas jogadas, muito graças ao excelente modelo de física de bola e os jogadores, mesmo que tenhamos que lidar com a sua inércia real. Há detalhes que já se destacam nesta versão de demonstração. A nova perspectiva da câmara por defeito não só parece mais televisiva, aproveitando sobretudo os ecrãs panorâmicos das televisões, como parece que o campo se tornou maior, mesmo que possa ser uma ilusão ótica. Outro aspecto que se destaca são as próprias animações dos jogadores, não apenas em campo e em controle, como nas sequências de comemoração e antes e depois das partidas. Antes pareciam um bocado atabalhoadas na detecção de colisão, agora parecem mais naturais. Claro que todos os anos a inteligência artificial dos jogadores é melhorada, e também os movimentos e o estilo dos respectivos atletas é reproduzida no jogo, mas neste caso há um detalhe interessante que a Konami quer introduzir na edição deste ano. A forma como o jogador estrela da equipa afeta os restantes jogadores à sua volta. Veja-se Messi, por exemplo, que quando tem a bola, vê os seus companheiros a separarem-se e a reposicionarem-se, não só para dar mais espaço para os seus dribles, como podem esperar a qualquer momento um passe inspirado, logo estarem o mais desmarcados possíveis. E mesmo os adversários têm isso em conta e tentam entrar na bola com mais cuidado. Há muitas novidades e sobretudo refinamentos na jogabilidade que cada jogador irá sentir na demo, e sobretudo no jogo final, mas para já, as impressões foram bastante positivas para a edição deste ano. Beautiful.